Você vai ver agora o drama de um garotinho de apenas 5 anos. Ele tem 5 anos, gente. Ele pesa 60 quilos. O menino sofre para praticar atividades simples, por exemplo, como jogar bola, correr, subir escadas. Até hoje, os médicos não descobriram a causa da obesidade. Vamos ver a história do Guilherme, que mora em São João del Rei, área nossa de cobertura no Campo das Vertentes. Vamos ver, balança aí. Na cidade histórica São João del Rei, vamos nos encontrar com a criança que aparece neste vídeo. No parquinho, Guilherme só consegue brincar no escorregador com a ajuda de 3 militares do Corpo de Bombeiros. Guilherme tem apenas 5 aninhos e está acima do peso. A roupa dele é ajustada. Veste G ou extra G de adulto, por causa da circunferência abdominal. Tem dificuldade para fazer atividades simples do dia a dia. Subir escada só com a ajuda do pai. Muito triste, gente. Porque é o filho da gente, é uma criança, principalmente por ser uma criança. E ele quer, sente vontade de brincar, ele sente vontade. Ele vê os amigos dele brincando, correndo. Este outro vídeo mostra o menino jogando futebol com os amigos na escola. Os colegas, solidários, respeitam o tempo do Guilherme. Deixa eu chutar. Ele recebe incentivo também durante uma atividade física escolar no quartel da cidade. Você não vai cair não, garoto. A situação comove quem conhece a família. Menino bom, né? Corta o coração? Muito. Corta muito porque a gente vê que são de famílias batalhadoras, eu vejo eles trabalhando, correndo atrás para ele. Uma criança que tem tanta vontade de comer uma coisa, a outra tem que ficar com a dieta, é muito difícil. Nós trouxemos o Guilherme para a gente saber quanto que ele está pesando agora. E a gente... Né, Guilherme? Vai subir aqui, vai colocar ele aqui em cima. Ok, vamos lá, vamos ver, olha só. Bom, no momento, 61 quilos e 200 gramas. De acordo com a Organização Mundial de Saúde, na idade dele, 5 anos, o ideal era que ele tivesse entre 14 e 24 quilos. Guilherme nasceu com um cansaço respiratório. Ficou na UTI uma semana até receber alta. A cada mês de vida, ele adquiria, em média, 3 quilos, quando o normal são 700 gramas. Ele mamava assim o tempo inteiro, eu trabalhando agarradinho com ele, e ele mamando, e ele mamando, e ele mamando no meu peito, porque parecia que ele não tinha mamado. A mãe diz que amamentou o filho até 1 ano de idade. Nos 6 primeiros meses, era somente leite materno, e nessa época, ele já pesava 18 quilos. Como uma típica família do interior de Minas, a Fabiola, quando vai receber visitas, põe uma mesa de café da manhã assim. Pão de queijo, pão francês, broa. Mas no dia a dia na casa dela é diferente. Ela e o marido procuram dar bom exemplo para o Guilherme. Inclusive o café da manhã dele é assim, ó, com pão e biscoito integrais e ainda requeijão light. E o que mais, Guilherme? Uma fruta, né? Banana, banana! É. Gosta? Gostoso? Sim. É assim o café da manhã dele. Fabiola conta que enfrenta preconceito porque muitas pessoas pensam que ela é a responsável pelo excesso de peso da criança. Você está num lugar e as pessoas cutucam uma a outra e ficam olhando estranho para ele. É. Aí as crianças chegam e falam, olha, ele é gordo, muito gordo. Postei foto no meu Face e as pessoas ficavam falando, por que que eu estava postando a foto daquele menino gordo? Horroroso! Falavam isso pra mim. A mãe sempre incentiva o menino a praticar uma atividade física, como, por exemplo, a natação e ainda o judô. O garotinho conversa pouco, devido a uma dificuldade na fala. Você gosta de brincar de quê, Guilherme? Que você gosta mais de brincar? Esse aqui? É legal? É. Porque toca musiquinha? É. É? Ó, inclusive, tá tocando. Esse é legal? É. A mãe já procurou todo tipo de ajuda. No
nutricionista, endocrinologista, pediatras, cardiologista. Fez até exames para comprovar se Guilherme tem gigantismo ou alguma outra disfunção genética. Mas nenhum laudo aponta a causa do sobrepeso. Não sei, alguma coisa tem que ter de errado. A médica de Guilherme confirma que os exames não indicam um diagnóstico para o sobrepeso. Daí, a dificuldade de definir um tratamento. E afirma que ele precisa, com urgência, da ajuda de uma equipe multidisciplinar. Não tem saciedade, a fome dele é excessiva. Ele tem um atraso também do desenvolvimento neuropsicomotor. Então, o que eu acredito é que Guilherme precisa de um tratamento multidisciplinar, de preferência em um hospital escola, tipo a USP, um hospital das clínicas, ou UFMG, alguma coisa desse tipo. O caso que desafia a ciência é cercado de mistérios. Mas a mãe mantém a esperança e acredita que a medicina possa encontrar uma resposta. Eu peço, pelo amor de Deus, que alguém que estiver ouvindo a minha história, que me ajude de alguma forma. Olha, põe o telefone nosso aqui da Record aqui, porque como nós estamos aqui na Rede Mais, como nós estamos para o estado todo de Minas Gerais, e a família realmente está desesperada, né? Porque já fez todo tipo de exame e não consegue saber por que o menino engorda tanto. 3690-1066, se você tem alguma clínica, você trabalha em algum hospital que possa ajudar, a família sai de São João del Rei para ir até esse local, para tentar esse tratamento. Vamos tentar ajudar, pode ser de qualquer cidade, de Varginha, Poço de Caldas, Pouso Alegre, Juiz de Fora, enfim, Montes Claros, alguém que possa, algum endocrinologista que possa tentar ajudar, ver o caso do Guilherme, porque a família também não tem condições. Você vê que os bombeiros ajuda para ele brincar, o pessoal do exército, do quartel ajuda para ele brincar, os coleguinhas, você vê como criança é tão sincero, ele põe, vai brincar, vai fazer alguma atividade física, os coleguinhas todos, vai Gui, todo mundo torcendo por ele, tem dificuldade até para andar, porque senão esse menino não vai ter uma vida saudável. Ele tem apenas 5 anos, gente, ele pesa mais de 60 quilos. Tá aqui o telefone nosso, tá aqui da Rede Mais, 3690-1066, o prefixo é o 35, quem quiser ajudar, pode ligar pra gente aqui, tá bom?